decididos viver de glória em glória. Abra sua Bíblia no livro do Levítico. Capítulo 23, aleluia. Versículo 15, aleluia. Pentecostes, aleluia. Depois, para vós contareis desde o dia seguinte ao sábado, desde o dia em que trouxerdes o molho da oferta movida, 7 semanas inteiras serão, até ao dia seguinte, ao sétimo sábado, contareis 50 dias. Então oferecereis nova oferta de manjares ao Senhor. Abra sua Bíblia no livro do Êxodo. Capítulo 25. Versículo 10 em diante. Também farão uma arca de madeira de cetim. O seu comprimento será de 2 côvados e meio. E a sua largura de 1 côvado e meio, e de 1 côvado e meio a sua altura, e cobri-la-ás de ouro puro por dentro, e por fora a cobrirás, e farás sobre ela uma coroa de ouro ao redor, e fundirás para ela 4 argolas de ouro, e as porás nos 4 cantos dela, 2 argolas num lado dela e 2 argolas no outro lado dela, e farás varas de madeira de cetim e as cobrirás com ouro, e meterás as varas nas argolas aos lados da arca para se levar com elas a arca. As varas estarão nas argolas da arca e não se tirarão dela. Depois porás na arca o testemunho que eu te darei. Aleluia. Versículo 17. Também farás um propiciatório de ouro puro. O seu comprimento será de 2 côvados e meio e a sua largura de 1 côvado e meio. Farás também 2 querubins de ouro. De ouro batido os farás nas 2 extremidades do propiciatório. Farás um querubim na extremidade de uma parte e o outro querubim na extremidade da outra parte. De uma só peça com o propiciatório fareis os querubins nas 2 extremidades dele. Os querubins estenderão as suas asas por cima, cobrindo com as suas asas o propiciatório, as faces deles, uma de fronte da outra. As faces dos querubins estarão voltadas para o propiciatório, e porás o propiciatório em cima da arca, depois que houveres posto na arca o testemunho que eu te darei. E ali virei a ti e falarei contigo de cima do propiciatório, do meio dos 2 querubins que estão sobre a arca do testemunho, tudo o que eu te ordenar para os filhos de Israel. Quantos dizem amém? Amém. Aleluia. Quando nós falamos sobre
A arca, quando nós falamos no Velho Testamento, a Torá, é bom também citar alguns textos, e os irmãos gostam também de algumas expressões, pastor e companheiros. Nós falamos do Velho Testamento, que nós temos o Pentateuco, que são 5 livros da lei, conhecido também como a Torá, conhecidos pelos livros do Gênesis, Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômio. Para o hebreu, ele não conhece como Gênesis, ele conhece como Bereshit. Para o judeu, o Pentateuco se chama Bereshit, Shemot, Vaikra, Bemidbar e Devarim. Para ele o significado é esse: no começo os nomes, e chamou no deserto as palavras. Isso tem significado, irmão Menoque, só tem significado. Quando nós abrimos e lemos aqui, nesta noite, no livro do Êxodo, o Êxodo nós compreendemos como passagem, mas quando nós lemos, quando abrimos a escritura, sempre o judeu tem como os primeiros nomes, então ele dá o nome do livro como os primeiros. Gênesis, o Bereshit, então no princípio, a gente quando abre a escritura, encontra assim: no princípio criou Deus os céus e a terra era sem forma e vazia, e havia trevas na face do abismo, e o Espírito do Senhor pairava sobre a face das águas, e disse Deus: haja luz, e houve luz. Aí Deus brada com a sua presença na glória, em glória de Gota, haja paz. Haverá paz. Aleluia. Mas por que nós temos que falar na arca? Porque onde escolhemos para o tema, nós vamos ver a arca entrando. Então nós temos que entender, compreender o que era essa arca. Por que Deus mandou fazer esta arca, a arca do concerto? Por que essa tampa que se chama propiciatório? Por que os querubins, eles estavam com o rosto levemente voltado para o interior da arca? Isso não é muito difícil de entender. Porque se Deus vem, o querubim não pode olhar para ele, porque ninguém pode olhar para a face de Deus. Ele tem que estar com a face levemente, porque Deus vem sobre. Oh, glória! Isso tudo foi dado a Moisés. Moisés, os irmãos sabem muito bem. Eu não vou dizer dispensa comentários, mas eu vou fazer um breve comentário sobre Moisés. Moisés, um homem escolhido por Deus, ele foi. O próprio nome de Moisés já está dizendo: Moisés tirado das águas. O irmão sabe que tem um mistério muito grande de Deus nas águas, não é? Sim. É tanto que no início já diz, e pairava sobre a face das águas. Então, você sabe que o mistério é muito grande nas águas. Então, Moisés, ele abriu o mar. Então, isso é um mistério de Deus. Josué abriu o Jordão. Isso é um mistério de Deus. Elias abriu o Jordão. É mistério de Deus. Eliseu abriu o Jordão. É mistério de Deus. E Jesus? Jesus não abre água. Jesus anda por cima delas. É grande! Está lá Moisés, escuta, está lá Moisés, e dele recebe de Deus para que ele confeccionasse, ou seja, fizesse o tabernáculo. O tabernáculo de Moisés, nós vamos ver dois tabernáculos, nós vamos ver o tabernáculo de Moisés e vamos ver o tabernáculo de Davi. Se comparar o tabernáculo de Moisés com o tabernáculo de Davi, o de Davi era bem inferior, porque Davi, ele simplesmente só abrigou a arca, mas ele tinha no coração algo que para ele era bem excelente, que era fazer o templo. Mas esse tabernáculo de Moisés é um tabernáculo que chama a atenção, porque ele era composto do átrio, repita comigo, átrio, santo, e santíssimo. Santíssimo. Aleluia. Repetindo. Átrio. Santo. Santo. Santíssimo. Santíssimo. Aleluia. Lembra que na carta aos Romanos, no capítulo 12, principalmente, eu queria dizer, precisamente, é de forma precisa, lá está escrito, capítulo 12, rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis os vossos corpos em sacrifício,
santo, que é o vosso culto. E não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis, redobre a atenção, para que experimenteis qual seja a... Misturou. Para que experimenteis qual seja a... Por que, irmão Enoque, tem que ser na ordem? Por que tem que ser na ordem? Tudo de Deus tem ordem. Recentemente, pastor, eu estava comentando com companheiros. Agora há pouco, no culto de doutrina, eu comentei sobre aquela escada de Jacó. E diz a Escritura que os anjos de Deus subiam e desciam. E quando Jesus encontrou-se com Natanael, ou Natanael encontrou-se com Jesus... Jesus, quando fala com Natanael, diz: eis aí um verdadeiro israelita, ao qual não adola algum. De onde me conheces tu? Antes de Filipe ter contigo, já te via eu embaixo de figueira. Ele ficou perplexo. Aí Jesus diz: porque eu te disse, antes de Filipe ter contigo, já te via eu embaixo da figueira. Agora tu crês em mim? Maiores coisas verás. Verás os anjos de Deus subirem e descerem. Isso quer dizer que o que eu aprendi na sala de aula em matemática, ciências exatas, o que eu aprendi em matemática eu não posso aplicar na Bíblia. Mas o que eu aprendi na Bíblia eu posso aplicar na matemática. É porque é o seguinte: a ciência não explica a Bíblia, mas a Bíblia explica a ciência. Porque nós, na sala, nós aprendemos assim: a ordem dos fatores não altera o produto ou o resultado, mas aqui altera. Por quê? Porque sempre anjos, nós nunca vamos ver anjos descendo e subindo, é sempre subindo e descendo. Porque enquanto os anjos estão aqui embaixo, eles estão pegando, apanhando problemas que você tem, coisas que você só contou para o Senhor. Ele vai apanhando, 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 apanhando. Aí ele sobe, e lá no céu não é lugar de problemas, lá tem soluções para eles. Aí eles descem, anjos subindo, levando problemas, descendo, recebe! Existem os mistérios de Deus, mistérios de Deus. A Bíblia é repleta de mistérios. E eu vou liberar hoje umas chaves aqui, aleluia. Porque quando nós vimos que se está ali o santuário de Deus, ou o tabernáculo de Moisés, nós vamos ver o átrio santo e santíssimo. Deus, ele mandou confeccionar utensílios. Quando nós vimos os utensílios, nós vamos observar, e eu vou destacar para dois deles, o que estava no santo e o que estava no santíssimo. No santo tinha um candelabro, ou a menorá, que ficava acesa. Separado do santo e o santíssimo tinha um véu. E lá no santíssimo tinha a arca da aliança, o propiciatório, as tábuas que o Senhor escreveu. Deus escreve e vai escrever nas tábuas do teu coração nesta noite. Deus escreveu, estavam lá as tábuas. Aí chama atenção, pastor, sabe o que chama atenção? É que o que tinha dentro da arca também nos chama atenção. Na arca não só tinha as tábuas, na arca tinha também a vara de Arão. Alguém quer detalhes ou não precisa? Essa vara foi o resultado de uma contenda, um conflito, porque estavam questionando com Moisés por que o sacerdócio era da casa de Arão e poderia ser de outra tribo, e por que dos levitas, e questionaram. E quando questionaram, Moisés disse: cada cabeça de tribo, cabeça, porque Deus não lida com cauda, Deus lida com a cabeça. Cada cabeça de tribo, traga uma vara, e a vara que florescer, essa é a prova de que o Senhor escolheu essa tribo. Os irmãos sabem que eram 12 tribos, a saber, Rubem, Simeão, Levi, Judá, Issacar,
e Zebulon, Gad, Aser, Dan, Naftali, José e Benjamim. Eram 12 tribos. Tem gente que sabe escalar um time de futebol, mas não sabe das 12 tribos de Israel. Recebe! Oh, glória! Está ali! Escuta! As varas, cada uma foi colocada. Aí no outro dia era para voltar, porque era de um dia para o outro. Vara é um galho seco. E como é que vai florescer de um dia para o outro? Isso é impossível, sim. Aí é por isso que está a prova. Porque o nosso Deus é o Deus do impossível. Só Deus poderia fazer aquilo. No outro dia, quando chega lá, aí vai lá na vara de Rubem, que representava Rubem, estava seca. Simeão também seca. Judá, seca também. Zebulon, seca. Gad, Azé, Dan, Naftali, José, Benjamim, tudo seca. Mas a de Levi floresceu. Tinha amêndoa, tinha flores. Era Deus dizendo, eu escolhi. Quando Deus escolhe, não tem dúvidas. Deus te escolheu, não tem dúvidas. Aleluia. Está ali agora. E o que é que faz, irmão Enoque? Qual é o sentido de ter sacerdote? Porque o sentido do sumo sacerdote tem todo sentido. É porque no Santo dos Santos, só o sumo sacerdote poderia entrar. Redobre a atenção. Só o sumo sacerdote poderia entrar no Santo dos Santos. Lembra o Salmo 91? Aquele que habita no... A sombra descansará. E como é essa sombra, irmão Enoque? Lembra que a menorá estava no santo acesa? E no santíssimo, depois do véu, estava o propiciatório? Então acesa. A luz reflete sobre o propiciatório, então quem entra no Santo dos Santos fica à sombra do Onipotente. Mas aí só o sumo sacerdote poderia, irmão Enoque, por enquanto, porque já estava preparado por Deus para esse véu ser rasgado. É por isso que, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita. Deus quer na perfeita. É bom, irmão Enoque? Sim, é bom. Agradável, sim, também. Mas nós temos que entrar nos mistérios de Deus. Moisés, quando o Senhor disse, sim, Moisés, eu vou enviar um anjo. Moisés disse, não, Senhor, se a tua presença, Shekinah, não for conosco. Porque glória é kavod. Presença é Shekinah. A glória é algo... E tem diferente, sim, sim. E como é? É porque tem horas que Deus ele derrama a glória com a presença dele, enche o lugar. Os sacerdotes não podiam mais ministrar. Vamos lá para o tema. Porque depois do tabernáculo de Moisés, o tabernáculo de Davi, Davi projetou tudo, mas Davi não fez o templo. Quem fez o templo foi Salomão. Porque as mãos de Davi eram manchadas de sangue, porque ele guerreava as batalhas de Deus. Mas Salomão fez o templo. E Salomão, quando fez o templo, Salomão ele sacrificou ao Senhor. Lembra que Deus ele falou? Ele falou a Salomão e ele disse assim, os meus olhos estarão fixos neste lugar, os ouvidos atentos. Ele fez uma promessa, que essa promessa até o rei Josafá falou. E se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar, e buscar a minha face, e se arrepender dos seus pecados, eu ouvirei dos céus, e perdoarei os seus pecados, e sararei a sua terra. Ah, como isso é forte! Como isso é forte! Mas por quê, irmão? Porque o Senhor, ele já tinha preparado tudo. Olha, só o sumo sacerdote. Mas lembra que o véu do templo foi rasgado. E como ele foi rasgado? Por que ele foi rasgado? Qual o sentido disso?
Só o sumo sacerdote ele poderia, porque ele estaria vendo, porque ele via o sacrifício de Cristo. O sacerdote, o sumo sacerdote, ele tinha no seu peitoral. Olha para cá. Não mexe em celular. Olha para cá. Olha, porque senão vai perder essa colocação. O sumo sacerdote, capítulo 28 do livro do Êxodo, chamou. Tem o peitoral do sacerdote, que era composto de 12 pedras. Eram fileiras de três, ou ordens de três. Primeira ordem, segunda ordem, terceira ordem, quarta ordem. A terceira ordem dessas pedras era composta da pedra jacinto, ágata e ametista. A saber, mansidão, simplicidade e humildade. Essas três pedras, elas não constam no capítulo 28 de Ezequiel, que fala sobre aquele querubim que deixou a glória e se ensoberbeceu. Ele se ensoberbeceu e se encheu de violência. Observa bem, a pedra que seria de mansidão para ele foi violência. De humildade foi exaltação. De simplicidade foi ele se encher de tudo aquilo. Ele não tinha essas três pedras. Porque uma pessoa, para estar diante de Deus, ela não consegue estar diante de Deus se ela não tiver mansidão, se não tiver simplicidade e não tiver humildade. Porque o Senhor Jesus, ele deixou, ele se despiu de tudo, ele desceu. Lembra que Jesus Cristo, quando ele está ali, e ali no sacrifício de Cristo, ele diz assim: Pai, perdoa porque não sabe o que faz. Ele perdoou. Coisa rara é uma pessoa perdoar aquele que ofende, e principalmente quando está vendo. Mas Jesus perdoou, porque ele tinha essas pedras de mansidão, simplicidade e humildade. O próprio Jesus, a consistência dele já é de mansidão, simplicidade e humildade. Nós vamos encontrar isso em Mateus, capítulo 11, versículo 28 e 29. Ele diz assim: aprendei de mim que sou manso e humilde de coração. E lá no capítulo 11, versículo 3 de 2 Coríntios, está falando sobre a simplicidade que há em Cristo. Ou seja, Cristo tem simplicidade, Cristo tem mansidão e Cristo tem humildade. E Cristo, com todas essas qualidades, ele perdoou. E quando ele perdoou, ele liberou o perdão. Naquele momento que ele libera o perdão, pense na natureza, o que moveu. Porque quando Jesus Cristo, ele vai, é levado para o sacrifício, aquele sacrifício teve todo um ritual, porque o templo de Deus sempre teve rituais, e continuou desde o tabernáculo de Moisés, desde todo o de Davi, e chegando no templo de Salomão, tinha os rituais, porque Deus é também é Deus de rituais. Aí o que é que a gente vê? A gente vê que quando o sumo sacerdote, que tem leis acerca dele, um sumo sacerdote não pode rasgar as vestes. E o sumo sacerdote, quando estava diante de Jesus, ele disse assim: blasfêmia! Aí a Bíblia diz que ele rasgou as vestes. Quando ele rasga as vestes, ele transfere o sacerdócio dele para Jesus. Acabou dele, começou de Jesus. E agora, irmão, aí Jesus morre. E quando Jesus morre, o véu do templo, lembra que houve trevas, houve um terremoto, o véu do templo rasgou-se de alto a baixo. Deus! O véu rasgou, e agora, irmão? O véu rasgou, liberou o acesso. O véu rasgou, nós podemos adentrar. E não vamos ser fulminados, não. Porque não somos fulminados, porque a glória... A glória não mata, a glória dá vida. A glória ressuscita. A glória restaura. A glória restitui. A glória de Deus... É quando a pessoa decide, eu decidi andar agora na presença dele, eu decidi agora de glória em glória. Escuta, você está dizendo que não vai mais viver no mundo, você vai viver para Cristo. Está dizendo que agora você é uma nova criatura. A Escritura diz: aquele que está em Cristo, nova criatura é.
As coisas velhas já passaram e eis que tudo se fez novo. Mas tem umas coisas que eu ainda gosto. Mas quem vive de glória em glória, o Senhor tira. Tira como, irmão Enoque? Eu tenho ainda algumas coisas que estou apegado ou apegada. Nesta noite, vai desapegar. Nossa. Mas eu gosto de tecnologia. Você gosta de tecnologia? Muito bem. Então, pega essa tecnologia. Hoje, o que nós temos de mais avançado se chama o touch. Touchscreen. Toca e aparece. Mas você precisa ter uma senha. Você não tem uma senha para abrir o touch, para abrir o computador? Não tem uma senha para abrir o computador? Então, pronto. Tem que ter uma senha para abrir a dimensão espiritual. E como é essa senha que abre a dimensão espiritual? É a tua santidade. O que é essa senha que abre a dimensão espiritual? É a tua obediência. Quando você chega com obediência, a dimensão espiritual é aberta. Abre-se o portal dos céus. Agora recebe essa tecnologia divina. A da terra tem que tocar. Mas a de Deus é assim, no tempo de Jó. Imagina que tempo remoto, no tempo de Jó, bem antigo. Já disse assim, bem sei eu que tudo podes, e que nenhum dos teus pensamentos, não precisa nem tocar, basta pensar, Deus pensa e acontece, Deus pensa a teu respeito, e nunca mais tu vais te deter, pensa a teu respeito, nunca mais tu vais voltar para aquela antiguidade. Escuta, uma pessoa quando sai do seu passado, já não tem mais nenhum poder sobre a sua vida. Muitas pessoas têm estado detidas. Eu vou terminar. Muitas pessoas têm estado detidas porque ainda não tomou posse do que Deus prometeu. Estão vivendo lá do passado. Estão vivendo lá do tempo da escravidão. Lá do tempo que vivia uma pessoa como um algoz ali. O inimigo, vou ser bem direto e objetivo. O inimigo, um algoz na tua vida. Pressionando e te acusando. Dizendo que você não pode ser crente, não pode andar assim por conta disso que você praticou, disso que você fez. Mas agora há pouco você ficou e fez assim, só acusando, só acusando, só acusando, só acusando. Aí Deus rasga o véu. Você tem acesso direto. Porque direto com ele não é mais com o anjo, não. Por isso que Moisés disse, se a tua presença não for conosco. Por quê? Porque o anjo, ele simplesmente pega a espada e degola. Mas e o Senhor não, o Senhor faz diferente. O Senhor, ele vem. O Senhor, ele fala. O Senhor restaura. E quem está caído, ele levanta. E quem tropeça, ele sustenta. É diferente. Vou começar a pregar, Senhor, agora. Deus! Mas eu tenho uns maus costumes. Pronto, pastor, eu vou começar a pregar agora. Foi só a introdução, agora eu vou pregar. Aleluia. E os maus costumes? Eu vou falar sobre eles. Os maus costumes fazem parte de um caráter antigo. Mas eu ouvi dizer que quando uma pessoa forma o caráter, não tem mais como mudar. Você acha? Você sabe como é que se forma o caráter? O caráter, ele inicia com pensamentos. Anota nas tábuas do coração. Pensamentos geram palavras. Palavras geram ações. Ações geram hábitos. Hábitos geram o caráter. E o caráter gera o destino. Deu para entender? Sim, mas e uma pessoa que tem já o caráter formado? Aí Jesus chega para ela e diz assim, importa nascer de novo. Como é que eu posso nascer de novo? Eu já sendo velho, vou voltar ao ventre da mãe. Não, nascer da água do Espírito. Porque quem nasce da água do Espírito começa a ter novos pensamentos. Palavras boas nos seus lábios. Novas ações. Novos hábitos. Um novo caráter. Deus vai formar o caráter de Cristo e te recebe. Sim, eterno raio, manaia sombra, velha.
Eu pensei que para mim não tinha jeito. Você pensou? Pensou errado. Começa a pensar certo. Vai ter sempre uma saída. Sempre uma saída. Escuta! Um momento não define o todo. Eu vou repetir. Um momento não define o todo. O que isso tem a ver, irmão Enoque? Não vai ser uma mancha que vai prejudicar o teu futuro. Porque para uma nódoa, tem o antídoto, tem a limpeza, tem a fórmula do céu para limpar. Às vezes um jovem, ainda na infância, ficou como que traumatizado com uma prática, alguma coisa, que ele próprio ou ela própria nem teve culpa. Aconteceu. E agora traz consigo essa nódoa. E às vezes fica cabisbaixo, todo mundo dá glória, fica alegre, os pensamentos que lhe sobrevêm. Lá atrás. Pega essa chave. Levanta a mão e faz assim. Pega essa chave que eu vou dar. Pega. Isaías. Livro do profeta Isaías. Capítulo 43, versículo 25. Está escrito: Eu mesmo sou o que apaga as tuas transgressões por amor de mim. E dos teus pecados me não lembro. Virei a página! Tem algumas coisas que as pessoas não conhecem. Eu vou aproveitar agora que é a abertura do congresso e vou liberar. Oh, glória! Saulo de Tarso, ele era um perseguidor dos crentes. No caminho para Damasco, aquele resplendor e ele fica cego. Ele fica? Cego. Mas luz não cega, luz dá visão. Na verdade, ele ficou enxergando. Como, irmão Enoque? Ele ficou enxergando o homem que ele era. Eu preciso melhorar. Miserável homem que eu sou. Ele começa a enxergar. E quando ele passa a enxergar, porque quando Deus faz uma pessoa enxergar, ela nunca mais volta para as suas práticas. Quando Deus faz uma pessoa enxergar, aquelas propostas indecentes, porque Satanás ele tem umas propostas indecentes, não é? Que antigamente se pegava facilmente, aquele cheiro, não é? E daqui um pouco era levado com muita facilidade, mas quando essa pessoa passa a enxergar, aí vem a proposta indecente, ele diz assim: eu conheço essa artimanha, eu conheço, não serve mais. Não serve mais. Aí ele vai lá e molda outra coisa e vem. Mas é a mesma coisa, porque pecado, por mais que se camufle, ele vai ser sempre pecado. A sujeira vai ser sempre sujeira. Se nós tivéssemos, eu usei essa conjectura numa oportunidade, pastor e companheiros, se ali na frente nós colocássemos uma catraca para as pessoas adentrarem no templo, por certo que o número das pessoas que estavam no templo não iriam bater com o número da catraca. Mas como, irmão? Não tem tanto número, tem que registrar para passar. Sim, é porque tem pessoas que passam e não registram. Por que não registram? Porque elas chegam aqui se arrastando. E quando chega se arrastando, irmão Enoque, aí Deus faz: põe-te em pé e falarei contigo. Aleluia. Aqui tem pessoas que acham que Deus tem estado em silêncio, e eu vou confirmar que Deus tem estado em silêncio para você. Verdadeiramente, irmão Enoque, Deus tem estado em silêncio para mim. Sim, mas silêncio não é sinônimo de ausência. Deus pode estar em silêncio, mas Ele está trabalhando. Ele pode estar em silêncio, mas Ele está operando. Ele pode estar em silêncio, mas Ele está limpando. Ele pode estar em silêncio, mas está restituindo. Ele pode estar em silêncio, mas está te colocando de pé!
A glória de Deus, quando encheu, ninguém podia mais ministrar, não se ouvia mais. Era só glória. Era o poder de Deus que enchia, que emanava. Oh, glória. Era aquele mesmo poder que quando Moisés, ele se apresentava. Escuta bem, o sumo sacerdote, ele tinha que entrar com peitoral, tinha que entrar com tudo aquilo, não é? Mas Moisés entrava sem nada. Porque o que tinha em Moisés garantia estar diante de Deus. O que tinha em Moisés era todo forjado por Deus. Então Deus nesta noite começa a forjar, porque a glória de Deus enche este lugar. Sim, eterno! Não vai sair daqui da maneira que chegaste. Oh, glória! Eu tenho umas dúvidas, irmão Enoque, que ele vai tirar essa interrogação, vai colocar um ponto final, vai dar um basta. Escuta, assim como Deus colocou ferrolho nas águas, dizendo para o mar com as suas ondas empoladas até aqui, não mais adiante. Ele dá um basta na situação, ele vai diz. Recebe só um pouco da glória. Levanta a tua mão, levanta que eu vou ministrar. Levanta crendo, levanta crendo, levanta. Deixa lá em cima. Enche. Queima, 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 queima. Labaredas de fogo. Responde, Senhor, como respondeste sobre um holocausto. Com sangue e fogo. Sai depressão. Sai angústia. Acusações percam a validade. Rei Obadaia. A tua glória. Está sendo transmitido, tem pessoas lá fora. Eu quero convidar pessoas que estão lá fora. Você que parou na caminhada, que está cultuando conosco, parou na caminhada. Eu vou te convidar, adentra no templo, entra no templo. Você que parou na caminhada, em nome de Jesus Cristo. Vem aqui à frente aceitando. Em nome de Jesus, vem. Vem porque eu ainda vou fazer um outro convite, vem, vem. E também que está aqui no templo, que está, que parou, você que parou na caminhada, que foi atingido, atingida. Até pensou já em sumir. Até espíritos maus, que já pensou até em suicídio. Em nome de Jesus Cristo, vem aqui à frente. Vem porque eu vou fazer o segundo convite, vem, aceitando, voltando, vem. Vem em nome de Jesus, vem. Vem, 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 vem. Tenho uma palavra pra você. Não desanime. Tudo que você pediu a Deus já está vindo. Esses dias Deus te viu chorar no canto escondido. Você mal conseguia falar. Deus só ouviu os teus gemidos. Mas o Deus que me enviou aqui sabe de tudo. Ele me mandou falar que vai mudar teu rumo.
Afogue essas lágrimas no rosto e tenha calma. Vai passar. Eu sei que essa luta logo vai passar. Está doendo, mas não vai querer parar. Traga a vida, traga. Traga, vem aqui à frente, vem, vem, vem. Você precisa crer. Um pouquinho. Feridas e cicatrizes. Muitas pessoas são feridas e muitas feridas estão expostas, precisam cicatrizar. E como é que cicatriza a ferida? O amor cicatriza a ferida. Está em casa, está no lar. Está um tanto desajustado. Está precisando de uma providência. Um jovem vem para a casa do Senhor. Ele sente que está precisando de uma mudança. Os outros com autenticidade expressam, esboçam um sorriso, alegria no coração. Mas pelo que ele e que ela está passando, aí tem essa barreira, tem essa dificuldade. Mas Deus sabe o que você ouviu. Deus sabe o que você presenciou. Deus sabe o que você está vivendo. Aí Deus prepara um momento de festa, uma semana de festividade. E prepara no congresso de jovens um momento para a sua glória. Cavode. É minha das. É dizer, eu não aceito mais o que tem acontecido. Eu não vou ficar, eu vou me posicionar, porque eu quero também ser participante. Eu vou viver de glória em glória. Eu vou convidar todos os jovens a estarem de pé. Todos os jovens. Das fileiras. Só quem está precisando que a ferida cicatrize. Vem aqui à frente. Pede licença, pessoa. Pede licença e vem aqui à frente. Pede licença e vem aqui à frente. Vem. Vem, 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 vem. O dom de amar. O dom de amar. As horas se passaram aqui. Tanta coisa e eu não percebi. Mas eu sei que sempre eu senti que você me fez sempre feliz, me ensinando como caminhar, me ajudando para não errar, estendendo a mão para me mostrar o maior dos dons, o dom de amar. Eu quero sentir nessa hora a tua presença agora, falando ao meu coração com carinho e emoção. Te quero pra sempre em minha vida. O amor cicatriza a ferida. Eu quero levar esse amor para todos que eu encontre aonde for. As horas se passaram aqui, tanta coisa eu não percebi, mas eu sei que sempre eu senti que você me fez
sempre feliz. Me ensinando como caminhar, me ajudando para não errar, estendendo a mão para me mostrar o maior dos dons, o dom de amar. Eu quero sentir nessa hora a tua presença agora, falando ao meu coração. Mas não me esqueci do teu carinho tão grande por mim. Eu sei que um dia eu quis te esquecer, outros caminhos eu quis percorrer. A gente pensa que vai ser feliz, e para tudo há uma solução. A solução não existe sem ti. Preenche agora o meu coração. Mas não esqueci o teu carinho tão grande por mim. Eu sei que dias quis te esquecer, outros caminhos eu quis percorrer. A gente pensa que vai ser feliz, para tudo há uma solução. A solução não existe sem ti. Preencha agora o meu coração.